para estudos. Mas tenha certeza, espaço dentro desse apartamento não faltará. A propósito, se você é novo por aqui e ainda não me conhece, eu sou o Clabin e muitos me conhecem como Dr. House. E você, tá chegando por aqui agora? Já é inscrito em nosso canal? Ainda não? Tá esperando o quê? Então eu quero pedir para você curtir esse vídeo, se inscrever em nosso canal e ativar as notificações para ficar por dentro de tudo que postamos por aqui semanalmente. Agora, vem comigo que eu vou te apresentar todas as três suítes. Duas delas estão voltadas para a frente do prédio, o que permite total disposição de luz natural na parte da manhã e na parte da tarde. E uma delas está voltada para a lateral, pegando apenas o sol da manhã. E aí, gostou desse apartamento? Quer saber um pouco mais ou agendar uma visita? Os nossos contatos estão no link da descrição. Obrigado por ficar conosco até aqui. Até o próximo tour. Um forte abraço.